Eu venho da 23ª região tradicionalista, na qual fui patrão, conduzi o rodeio da minha cidade aqui por 9 anos, juntamente com a nossa patronagem. Tive à frente da nossa diretoria campeira da região por 2 mandatos e tivemos o convite da dona Gilda para compor a diretoria do movimento para o ano de 2020, aonde nós vínhamos com uma projeção para realizar o nosso primeiro grande evento do movimento no ano, que é a Festa Campeira do Estado. Nós vínhamos trabalhando na organização, com o gado, enfim, com toda a estrutura, os departamentos envolvidos. A Festa Campeira do Estado é um momento onde a gente congrega com todas as regiões, a gente revê os amigos e também a gente faz, né, aquela disputa entre todas as regiões, e a gente tira ali os campeões das modalidades, e nós fomos pegos de surpresa. E achamos por bem suspender a festa naquele momento, até por questão da incerteza que pairava, por questão da pandemia. Não sabíamos quanto tempo a pandemia ia nos assolar aqui, ao nosso estado, e o impacto que essa pandemia poderia nos trazer, mas optamos lá no meio do ano por cancelar a festa campeira, por não ter condições pelo momento que estávamos vivendo ali em relação à pandemia. E o município sede, que é a cidade de Pelotas, na 26ª região, também estava muito afetada, mas sempre seguimos trabalhando com afinco, analisando o decorrer da pandemia, o momento certo que nós pudéssemos chegar e sentar com o governo e trazer um momento que nós pudéssemos fazer essa retomada, que ela fosse uma retomada prudente, mas que ela era necessária, porque nós temos mais de 1.700 entidades tradicionalistas pelo nosso Rio Grande afora, e nós sabemos muito bem a dificuldade que é as nossas entidades não ter nenhuma atividade. O quadro social já fica comprometido, as pessoas já acabam se desmotivando e as contas batem mês a mês. A gente sabe, por mais que prorrogue uma coisa ou outra, jogue para frente, mas ali na frente aquela bola de neve, ela não deixa de crescer, e o compromisso fica principalmente na mão do patrão. Nós vimos a possibilidade no mês de agosto, onde a pandemia começou a regredir, e nós já tínhamos um plano de retomada, só estávamos aguardando um momento que fosse mais propício. Então, nós temos um contexto econômico muito grande, nós temos uma cadeia produtiva que depende muito das nossas atividades, primeiramente as nossas entidades, por questão de manter as portas abertas. E nós não podíamos deixar de colocar o peito na água, mesmo como tu citaste aí. É uma responsabilidade que nós assumimos, e por ter conhecimento da causa de ter sido patrão, eu achei que era o momento de levantar essa bandeira e lutar pelas nossas entidades e por todo esse contexto que depende aí das nossas atividades. Tanto que buscamos uma elaboração de uma cartilha junto com os coordenadores, não fizemos nada de maneira isolada, debatemos, ouvimos e construímos juntos essa cartilha, mas tínhamos que fazer essa retomada, era necessário. E estamos aí conduzindo até hoje. As nossas entidades um pouco ainda estão tendo dificuldades quanto aos gestores municipais, por entendimentos, e os ofícios às vezes ficam um pouco complicados para as pessoas terem um melhor entendimento. Às vezes um pouco falta um pouquinho mais de boa vontade, mas eu sempre me coloco à disposição. As pessoas me procuram, eu procuro auxiliar, passo os ofícios que a gente já teve, sucesso do governo, os meios que a gente tem para conduzir e tentar, passar maiores informações para os comitês de gestão do Covid dos municípios. E estamos aí nessa luta, nessa peleia, não é fácil, meu irmão.